Alô, galerinha do canal do Wilson Detectorismo. E fazer um detectorismo nesse lugar aqui, ó. Mostra aqui, ó. Onde era a casa antiga, ó. Era uma verdadeira casa de escravo. Vem pra cá, meu câmera. Vou mostrar. Ó, como aqui era uma casa antiga, olha aí, ó. As forquias, os pedaços. Então, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Que é o Nordeste, ó. Que se chama o verdadeiro cupim de terra. Entendeu? Cupim de terra. Aqui, meu câmera. Ó, aqui tudo era a casa, ó. Onde era a casa antiga, ó. Casa antiga. A casa era bem antiga mesmo, bem antiga. Olha aqui, vem aqui. A casa era bem antiga, ó. E aqui tinha uma botija. Olha os buracos. Olha os buracos aí, ó. Então, o pessoal tentaram cavar e não acharam. Mas esqueceram uma coisinha que chega ali, eu vou mostrar pra vocês. Esqueceram da botija. Chega pra cá, meu câmera. Em mim. Foca bem em mim, meu câmera. Vou mostrar aqui onde é. Ó. Aqui era as forquias da casa, ó. Era antigo, ó. Forquia da casa, ó. Então vem aqui. Tá aqui. Aqui é minha mochila. Aqui é meu detector. E aqui, desce aí. E aqui é onde era o batente da casa. Tem meu câmera. Foca aqui meu câmera. Ó, vou mostrar aqui os achados. Aqui os achados. Achei essa peça de bronze. Aqui é o verdadeiro colino. Ó, colino antigo. Muito, muito antigo. E aqui, ó, essas peças de bronze. Essa aqui é uma fivela. Esse aqui é uma cápsula. Achei esses dois cabos de talher. Esse é o projétil. O mais invocado é esse prego quadrado. Olha, foca bem no prego quadrado. Nunca tinha visto um prego tão quadrado desse jeito como tá bom assim, ó. Tá muito legal, não? Muito conservado. E aqui achei esse crucifixo de prata. E aqui achei uma moeda de 20 réis. Moeda show de bola. E aí, galerinha? Abraço de Wilson Detectorismo para cada um detectorismo desse Brasil, tá? Deus abençoe. E vocês vão lá no meu canal lá, Wilson Detectorismo, aperta o sininho e dá o joinha lá, ó, para receber minha notificação, firmeza? Beleza, galera? E aí, valeu, um abração de Wilson Detectorismo. Valeu?